Ei pessoal, voltando a visitar aqui o sítio do Mata Jegue. Olha como é que tá a estrada. Os paus caíram aqui, ó. Cobrindo aqui a estrada pra gente acabar de chegar na terrinha dele aqui. Estamos levando umas caninhas para ele plantar ali, que é cana roxa macia. Ó o curió. Ei, curió dobrador. Ó. Mais uma árvore caiu aqui. Deve ter dado um vento forte aqui. Foi esse outro aqui. Foi esse que caiu nele. Ó, é uma garapa, ó. Ó o curió dobrador, menino. Ai. Ai. Tô com a outra mão ocupada carregando as canas. Ei, dona Joelma. E aí, galera? Estamos chegando lá na casinha do Mata Jegue. Rapaz, mas esse curió não tem preguiça de cantar não, ó. Ei, Mata Jegue! Rapaz, tu não cortou as árvores para limpar a estrada, homem. Olha, ele tá fazendo aqui umas madeiras para fazer a casa dele aqui no sítio. Ei, galera, tempo de chuva aqui. Feito tudo motosserra. Ó o cacau dele, como é que aqui tá bonito, ó. Tá ficando bonito o cacauzal dele aqui, cacoal. Ó o tanto de muda aqui para plantar, ó. Oi. Mas foi tu que escorregou uma vez na tábua lá no Luciano, quando ele tava lá na pimenta. Aí dentro do rio. Rapaz. Segura, nego duro. Segura, nega dura. Ali, volta aí. Isso ali é a cotieira que tem lá no hotel, ó. O macaco assim, meu talinho, ó. Certo. É não, isso é IP. Não é não? Não. É IP. Não, IP é diferente. Bora. Rapaz, olha o açaizal que ele tem nativa lá embaixo, ó. Na mata. Ali, ó. É. Vou chegar na taberna do Mata Jegue. Sítio do Mata Jegue. Eita, macaxeira que parece uma ave de jatubá, de tão grande. Já bati veneno por ali tudo hoje aí, boa tarde. Agora vamos matar uma formiga ali. Já, se deixar. Boa tarde. Paulinho. Tá joia? Papai falou assim, ele passa lá para trazer a cana, quando eu vou lá não tem cana, eu vou levar uma cana. Fala, Mata Jegue. Boa tarde. Boa tarde. Pega aí. Vamos encostando. Ia descer igual vocês para vir andando. Vou pegar. Boa tarde, ô. Olha só, ficou tudo de relógio da Sabe o que você falou? Tarde, comadre. Chega lá e não tiver lá o meu pranto. Volta aí a plantar. Ixi. Ele falou, chega lá, você talvez não tá lá, eu mesmo vou plantar. É, ué. Mas aí tá Vamos fácil. plantar essa cana agora. Já tem ela dessa grossura ali. Eita, porra. Daquelas que eu te dei umas mudas. Pois já estão dessa grossura assim, lá na Tá, filma aí, como é que tá?
Olha, olha, presta atenção aqui. Não, faz assim. Olha. Assim, ó, assim. Vai diminuindo. Assim, ó. Não dá um desconto pra gente aí, não? Sim, Ah, tá. Pois tá, pessoal. Agora nós vamos plantar as canas. Depois nós vemos mais. Mas eu vou mostrar o rio ali. Aquele rio fundo. Que agora tá cheio, nem vou lá agora. Deixar pra ir mais tarde. Olha, tá a ventadinha que deu aí, caiu tudo aí, ó. Pois é, o tanto de pau ali, rapaz. Rapaz, esse teu sítio aqui dá vento forte, viu? Acho que é baleado um crente. não, baleado é um compridão. Senta aí, mano. Senta aqui, ó. É um compridão que tem na entrada ali, moço. Ele é lá. Acho que é lá, não sei se ele é janta. Não tem o Bel? Tira essas redes do meio. Ah, Não tem o Bel. Essas redes a gente vai Naquele ressecar, canto né? assim do Bel, um irmão magrinho. ah, é o Você folgada, seu Roque, né? mas eu gosto de mais legal, eu sempre carro o dia todo que eu tenho. Tá aí, pessoal, o sítio do Mata Jegue. Eu tô pagando ele. Tá o miaco lá na 400 serra. Eu reais acho o que metro. tá bom pra comer aquele milho. Não, meu, eu tô trazendo Mata Jegue quase não tem tempo, porque ele Ó que tem um outro negócio que ele trabalha e aí ele tira só uns tempos pra vir aqui cuidar. Encerrou lá pro cara. E é longe. Terça-feira lá no curral. Mas ele gosta, ele ama esse sítio Aí assim. falou que serrava um moralzinho quadrado pra E vai curral, cuidar aí devagarzinho, ele vai cuidando e vai dando certo. Isso aí, pessoal. Depois a gente demais, moço. fala mais. Assista o vídeo, compartilhe É. e dê seu like aí pra nós Serrava aí. 10 conto morando por Assina lá o sininho entendeu? pra quando botar um vídeo vocês serem Ah, o quadrado notificados. 15 por 15, é? Um abraço. 20 por 20, né? 20 por 20. 15, sei lá.